estamos mais uma vez aqui para aprender mais coisas boas, certo? Então nós vamos começar fazendo a nossa oração. Vamos juntar as nossas mãos para fazer a nossa oração. Querido Deus, gosto muito de você, gosto do papai, da mamãe, dos meus irmãos e de todos os meus amigos. Deus, obrigado pelos brinquedos, pela escola, pelas flores, pelos bichinhos e por todas as coisas boas e bonitas que você fez. Quero que todas as crianças conheçam e gostem de você. Obrigado, Deus, porque você é muito bom. Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom pra mim. Deus é tão bom, Deus é tão bom, Deus é tão bom pra mim. E Deus é tão bom pra gente que Ele nos deu um corpinho inteiro pra gente viver com Ele, fazendo muitas coisas boas. E é isso que nós vamos ver. Nós vamos estudar sobre o nosso corpinho, sobre o cuidado que nós devemos ter com ele e sobre os nossos sentimentos que a gente transmite através das nossas expressões faciais do nosso rostinho, né? Então vamos aqui. Nós temos aqui o José e a Maria. São duas crianças que amam brincar, amam cuidar da natureza, da família. Só que eles estavam brincando e aconteceu algumas coisas bem específicas. Por exemplo, a Aninha, quando terminou a brincadeira, foi lá no armário da casa dela e pegou um monte de doces. Ela pegou chocolate, pirulito, bombom, algodão doce e muitas outras coisas bem gostosas. E comeu tanto, mas não escovou seus dentinhos. Aí aconteceu uma coisa muito triste. Quando a gente come doce e não faz a higienização dos nossos dentinhos, a gente pode pegar um dodói no dente e ficar, com dor. Olha o que aconteceu com a Aninha. Ela ficou com dor de dente, porque ela não escovou. Olha como ficou o dentinho dela, todo tristinho, porque tava doendo, tava todo dodói. E quando a gente fica triste, poxa vida, o nosso rostinho fica triste. E isso não é legal. Então, quando o José viu Maria com o dentinho dodói, ele foi ensinar para ela como ela deve fazer para não ficar com o dentinho dodói. Primeiro, ele foi se divertir, né? Então ele começou a cantar a musiquinha. Pé, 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 joelho, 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 e pé, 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 quadril, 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 e pé, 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 cintura, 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 e pé, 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 bracinhos, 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 e pé, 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 cabeça, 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 e pé, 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 pé. Depois dele se divertir com essa música, ele explicou para a Maria que
quando a gente come os doces, não é ruim comer os doces. Só que o ruim é comer em grandes quantidades. Você tem que comer o tantinho que a mamãe e o papai lhe dão, porque eles sabem. Ele disse assim, quando a gente termina de comer os doces, nós devemos pegar a escova e a pasta dental e fazer a higienização dos nossos dentinhos. Assim, olha como é que ficam os nossos dentinhos. Igualzinho aos dentinhos de José. Forte, bem forte, lindo e saudável, certo? Então, quando eles terminaram de fazer a higienização, Maria ficou feliz, né? Porque o dentinho dela não estava mais doendo. Então, nós vamos agora ver como foi que Maria estava antes, no seu rostinho, na expressão facial, e como ela ficou depois. Antes, Maria estava triste, muito triste, e ficou feliz. Sabe quem foi que ficou bem zangado porque Maria higienizou os dentes? Foi a cárie, o bichinho que machuca e dá o dodói no dente, certo? Então, nós vamos aqui aprender como é que a gente faz a higienização. Nós pegamos a escova e pegamos o creme dental pra gente escovar os dentes. A gente abre, coloca o creme dental. Aí a gente vai ao banheiro, molha a escova e o creme dental, passa nos dentinhos, na boquinha, dentro da boquinha e fora, na parte da frente dos dentinhos, higieniza a língua, depois abre a torneira, tira o excesso do creme dental da escova, lava bem a boquinha, a bochecha, joga fora a água, bochecha, até não ter mais creme dental, aí os seus dentes vão ficar brancos, bonitos e saudáveis. Vamos ver como é que vai ser a nossa tarefa de hoje? Vamos. A gente ficar ainda mais sábio sobre as partes do nosso corpo, nós temos a atividade da ficha 21, onde pede para a gente colar as partes do corpo. Então, nós vamos encontrar esse material lá no material complementar, na ficha 21. Bora ver o que tem na ficha 21. Para a gente fazer a tarefa, nós vamos aqui no material complementar, onde está proposto para a ficha da nossa atividade. Então, com a ajuda do papai, ou da mamãe, ou de uma pessoa responsável, nós vamos destacar as partes do corpo, né, que é a cabeça, os braços e as pernas, e nós vamos colar no lugar que cada um está indicado, certo? A próxima tarefa também é um destaque, né? Então, a gente vai descobrir o que é que está faltando aqui no rostinho da criança. Você também vai destacar e colar. E vai descobrir que são as olhinhas dela que está faltando. E por fim, nós temos a atividade do caderno de desenho. Nós temos vários produtos de limpeza da higiene bucal, mas você vai pintar apenas aqueles que a gente usa na escovação. Quando você acordar, se levantar, escova os dentes, mais uma vez, escove os seus dentinhos, cuide do seu corpinho, tenha muitos bons sentimentos,
Até a próxima aula. Beijo, tchau!